Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o lançamento do cartão de crédito Visa da PagSeguro, da conta digital PagBank. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, a PagBank começa a emitir cartões para clientes pré-selecionados da conta digital PagBank. Começou aí a emissão desses cartões de crédito com a bandeira Visa para esses clientes selecionados. Então, eu vou mostrar para vocês algumas informações que nós temos da assessoria de imprensa da PagBank, que enviou para nós aqui no canal. O cartão, ele é de crédito. Você pode parcelar em até 12 vezes. Tá? Ele é internacional e ele é sem anuidade nenhuma, não tem tarifas, ele é sem taxas, ele não tem anuidade, tá? Então é um cartão internacional da bandeira Visa. Com ele você vai poder fazer compras em lojas físicas no Brasil, fora do Brasil também, em sites, em aplicativos, onde você quiser, pois a modalidade dele é Visa Internacional. Você poderá fazer saques nos caixas 24 horas e Rede Plus, tá? Pois ele é um cartão, mais uma vez, internacional. O desbloqueio, as funcionalidades, tudo pelo aplicativo de celular. O cartão vem com a tecnologia contactless e compras até R$ 49,99 não necessita de senha, basta fazer a aproximação do cartão. O cartão terá crédito rotativo, portanto você poderá pagar o valor mínimo. E ainda, a senha do cartão chega via SMS. O cartão participa do programa Vai de Visa e também outros benefícios da Visa por ser um cartão internacional, tá certo? E o pessoal que está recebendo está adorando este cartão aí, né? Então, já começou a onda para esses clientes testarem o cartão PagSeguro Visa Internacional. No entanto, não é todos os clientes que poderão ter acesso a esse cartão. É somente por convite da PagSeguro para alguns clientes pré-selecionados. No entanto, quando a PagSeguro começar a emitir os cartões para todos os clientes da sua base, lógico, passa por análise de crédito, aí será avisado no site, aqui no canal e em outras redes também, tá bom? Nesse primeiro momento, não adianta vocês ligarem pelo chat, não adianta mandar e-mail para o PagSeguro, porque eles não terão as informações para vocês referente a este cartão. Eles foram escolhidos a dedo, são clientes da PagSeguro que talvez utiliza bastante o cartão, o pré-pago no caso, que utiliza bastante sua conta PagBank e assim foram escolhidos. Aprovados pela análise ou conseguir rapidamente o cartão, seria importante você ter a conta da PagBank, a conta digital, e movimentando ela para eles verem o seu perfil e seu comportamento para poder oferecer o cartão de crédito, tá? O link da PagBank vai estar aqui embaixo do vídeo. Você clica nesse link que vai levar você para abrir a conta gratuita da PagBank, tá? Nesse primeiro momento, é dessa forma que está sendo feito a emissão dos cartões de crédito Visa Internacional da PagSeguro. Gente, para deixar bem claro para vocês então, não adiantam ligar na PagSeguro, mandar mensagem, mandar e-mail pedindo cartão, que não é assim. Foram escolhidos alguns clientes para testar o cartão, foram esses que vocês devem estar vendo nas redes aí, tá? E esta imagem desse cartão foi a assessoria de imprensa que me mandou da PagSeguro para mim, e esse e-mail é um dos clientes contemplados que recebeu também. E assim foram escolhidos. Então, mais uma vez, o link vai ficar aqui embaixo do vídeo. Caso você queira ter a conta gratuita da PagBank, clica no link e abra sua conta gratuita. Não demora mais que 5 minutos, tá bom? Este foi o vídeo de hoje referente ao novo cartão PagBank Visa Internacional, sem anuidade, de graça, da PagSeguro, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Um abraço, meu amigo Elinaldo, Oziel, Barreiras, Pernambuco,
Um grande abraço, meu amigo. Sempre ligados aqui no canal Ziel de Barreiros, Pernambuco. Um abraço para você e para todos aí da cidade que está assistindo nosso canal também, tá bom? Dinha, Maia, um grande abraço para você também. Cristiano Silva, um grande abraço, meu amigo. Fernando Lívio, um grande abraço para você também. Wanderson Souza, um grande abraço também. Josiane Tenório, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo e com Deus!